A página oficial do Flamengo foi homenagear o Júnior Baiano e colocou ele fazendo um gol contra. Cara, é porque não dá pra perceber que foi um gol contra. Eu vou mostrar aqui pra vocês, mas ó, que foi um golaço, foi um golaço. Eu não vi o Júnior Baiano jogar, mas eu tenho certeza que ele nunca fez um golaço desse a favor como ele fez contra. Sem enrolação, confere aí.